A cidade está repassando todas as solicitações através do cheiro. Então vá atrás dos sinalizadores e ele nos mandará na direção das encrencas.
Observa a leitura de Siva pulsando de um local ritualístico não muito longe. Rastreie o sinal e detenha o ritual. Essa belezinha vai meter bronca. Design da série 7G combinado com a minha própria genialidade. No entanto, eu não tenho as instalações para fabricar um percursor aqui. O melhor lugar para procurar são as antigas instalações militares do cosmódromo. Quando encontrar, só encaixe o percursor e pronto. Parece que o desgraçado sacerdote maquinal Axis se autoproclamou o novo arconte dos demônios. Ele crê que a Siva é o caminho para se tornar um deus. Ele pode estar certo. Encontre o covil dos simbiontes, guardião. Mate Axis. Cuide-se. Mantenha o foco. Não existe descanso para você, Senhor do Ferro. Cuide bem disso. Não há muitos outros exemplares. Espero que você possa apreciar o que você tem agora.
Estarei aqui quando você voltar. Este planeta nunca fosse verde. Para finalizar o Kvostov, vamos precisar de um percussor da Era Dourada. O Shiro me deu algumas ideias de onde começar a procurar. Eu ri quando vi as coordenadas. São bem familiares. Estou detectando traços de um vazamento de combustível de uma nave de salto Arcádia. Emissões fracas de éter de um arconte decaído. Mas nenhum sinal de percussor aqui. Vamos lá para fora. Eu realmente passei muito tempo procurando por você. Sempre vou lembrar do nosso primeiro dia aqui. Aqui vamos nós. Tem um capitão decaído por perto e ele tem um percussor. Mas ele acabou de jogar com um monte de sucata. Ele nem sabe o que tem. Aquele capitão está usando uma cepa poderosa da Siva. Não vai ser fácil derrubar ele. Continue perseguindo.
como é que eles... Ah, ok, espera aí. Eu consegui readquirir o sinal dele. Ai, ele está vazando ácaros de Siva. Deve ter ido bem a fundo das terras pestíferas. Pelo menos podemos rastrear ele assim. Me leva para perto daquela nuvem de Siva. Ele realmente está vazando ácaros. Vamos seguir o rastro. Lembro deste lugar. Ah, e ele está logo ali. Tenha cuidado. Tá lá. E os mecanoides estão protegendo ele. Não deixe que ele escape.
lutando com o Templo de Ferro agora. Tiro, encaixamos o percussor e a arma parece excepcional nos meus escaneamentos. Excelente trabalho. Bom saber. Você tem uma chance de usá-la agora. O grupo de decaídos está se reunindo perto do Cad na autopista. Estamos indo. Vamos apresentar nosso velho amigo a eles. Eu ainda me considero sortudo de ter decidido passar na Rússia naquela época. Se eu tivesse ido para o sul ao invés do norte, poderia ter levado anos para a gente se encontrar. Mas acabamos nos encontrando. Fizemos aquela nave voar e eu te levei de volta para a cidade. E agora, olha tudo que fizemos juntos.
Dá uma olhada nessa vista. Podemos ir ali? Todo fantasma nasce sabendo que tem que encontrar o seu guardião. Nem sabemos como eles se parecem. Não exteriormente, pelo menos. Por dentro, eu sempre soube quem você era. E que juntos, poderíamos ser algo a mais. Quando eu penso em tudo que já vimos, tudo que já fizemos, eu sinto que fiz a escolha certa. Vamos contar pro Shiro como as coisas se saíram e deixar ele admirar o trabalho dele. E... obrigado. Sabe, por ser meu guardião,